Sejam muito bem-vindos ao canal Leo do Júnior Rosa do Deserto. Estamos aqui mais uma vez para fazer mais um videozinho para vocês e hoje nós vamos fazer um vídeo falando sobre sementes, né? Sementes, muitas pessoas compraram sementes de milho ultimamente e por isso surgiram muitas dúvidas, né? Quanto à germinação, quanto à questão da semente mix, né? Então são muitos assuntos. Sobre muitas dúvidas, né, sobre esse assunto que é as sementes, tá bom? Se você gosta desse assunto, já deixa o like aí, se inscreve no canal, não deixe de se inscrever no canal, pessoal. Aperta o sininho para a notificação chegar até você. Por que que eu vou me inscrever no canal, né? Porque é muita informação, muito conhecimento, aqui a gente tem mais de 500 vídeos. Você apertando no sininho também, a informação chega até você, você é notificado, tá bom? Então, não deixe de se inscrever, você que está chegando agora aí. Este é o canal Leo do Júnior Rosa do Deserto. Aqui tem todos os dias, 8 horas da manhã, temos vídeo novo, tá bom? Todo dia, pessoal. Acordou, vai lá, toma um cafezinho e assiste aqui o canal Leo do Júnior Rosa do Deserto, tá bom? Pessoal, hoje vamos falar de sementes, né? Se é sementes importadas, semente nacional, semente mix, semente identificada, como é que é, tá? Como é que é isso? Primeiro, vamos falar sobre a semente mix. Muitas pessoas me perguntam: Leo, tá vendendo semente mix, mas é mix o quê? Pessoal, existe a mix normal, assim que é tudo misturado, tá? Existe a mix de simples, mix de duplos, mix de triplos. Como é isso, Deus? Vamos lá. Mix é misturado. É que pode nascer qualquer cor. É que é misturado. Só que a gente faz a separação assim de sementes simples, quando a gente poliniza uma simples com a simples, tá? Aí a gente nasce a vagem, aquela semente a gente separa. Sementes dobradas com dobradas, tá? Então, sementes dobradas com dobradas, as duas flores, a gente poliniza, quando nasce a vagem a gente separa. E mix especial. Mix especial é quando a gente tem dobradas, triplas, né, que são diferenciadas, né, que são roxa, amarela, a gente separa. Então são sementes que são selecionadas, tá? As simples, as dobradas e as especiais, que a gente chama. E tem também as multipétalas, que é a que eu vou falar e vou mostrar para vocês aqui as sementes que eu estou tendo, que acabou de chegar, que é a grande novidade. Então assista até o final para vocês verem a grande novidade. Vamos continuar o nosso papo aqui, certo? Então entendemos o que é semente simples, tá bom? Simples é isso, é quando a gente poliniza uma simples com uma simples, não é pétala dobrada, não é uma cor diferente. Então a mix simples é isso. Pode nascer rosa, vermelha e branca, geralmente, tá? A mix dobrada pode nascer rosa dobrada, rosa matizada, vermelho dobrado, vermelho matizado, branca dobrada, branca matizada, né? Ou então com alguns detalhes misturado, porque também a gente poliniza branca dobrada e coloca o pólen na vermelha dobrada. Então pode nascer vermelha com branca, pode nascer rosa, pode nascer vermelho, pode nascer branca, tá? E tem as especiais. Pronto, entendido isso, vamos passar para frente. Leudo, e a questão de semente identificada existe, pessoal, existe, só que é muito difícil, tá bom? Porque mesmo ela sendo identificada, não é 100% que nasce daquela cor. Vou explicar. Eu tenho uma rosa preta, eu tenho outra rosa preta. Quando eu polinizo as duas, o pólen de um coloca na outra, tá? Se você não sabe o que é polinização, eu vou deixar o vídeo aqui em cima, tá? Para vocês clicarem lá, aprender a polinizar, inclusive para ganhar dinheiro também, para vender sementes também, né? Com a vagem dá o quê? Mais de 50 sementes, às vezes dá 100 sementes, você vende e ganha seu dinheirinho também, tá bom? Então vamos lá. Então, pessoal, se a gente poliniza uma rosa preta com outra rosa preta, como eu estava falando, né? A probabilidade de nascer preta. Existe a probabilidade de nascer preta? Claro, né? Claro, porque o pai e a mãe eram rosas pretas.
Mas existe probabilidade de nascer Roseleu no meio desse cruzamento? Existe. Primeiro porque a cor rosa, ela é a gene dominante. O que é isso, Leandro? É a genética que domina, certo? Porque é a primeira rosa do deserto, tá? Vou contar uma historinha aqui. Antes era só rosa. Aí as pessoas foram polinizando, polinizando, nasceu uma vermelha. As pessoas foram polinizando, polinizando, misturando as espécies também, né? Adenio obeso com adenio arábico, com adenio somalense, com adenio crispum, que tem umas diferençazinhas sutis nas plantas, nas flores. E aí foi nascendo outras cores, foram nascendo pétalas duplas, e aí começaram a cruzar dupla com dupla, até que nasceu uma tripla. No meio de 1.000 sementes, nasceu uma tripla. Aí depois, no meio de mais 1.000, nasceu outra tripla. Começaram a polinizar tripla com tripla. E assim foi, durante décadas, criando muitas e muitas cores, muitas e muitas pétalas, certo? Então, o que eu quero dizer é, quando a gente poliniza uma cor com a outra, dá uma quantidade daquela cor, mas a outra quantidade não. Agora, quando a gente poliniza, duas cores, por exemplo, preta com preta, aí nascem algumas sementes pretas. E as outras não. Dessas que nasceram, a gente poliniza de novo. Nasce preta. E outras não. A gente tira. Essas probabilidade vai aumentando, porque os pais, os avós, os bisavós, tataravós, tem toda uma linhagem de sementes de rosas preta. Entendeu? E aí vai aumentando. Eu já expliquei aqui, sobre isso, né? Aqui no canal, sobre a questão da linhagem. A maioria das pessoas que vendem é mix, porque elas polinizam tudo, roxa com preta, com amarela, com branca, com vermelha, sai polinizando, pega um pólen de uma, bota no outro, né? Eu, por exemplo, fiz muito tempo isso aqui. Agora, a próxima florada que der, eu vou procurar polinizar só cores amarelas com amarelas, preta com preta, para ter uma probabilidade maior de nascer preta, de nascer amarela, né? Só que mesmo assim, muitas pessoas misturam, pegam e fazem seus mix especiais, tá? Como eu estava explicando aqui, um mix especial, tá bom? Agora, semente importada e nacional, né? Qual a diferença? Pessoal, a única diferença, né, é que a importada a gente não sabe qual é a procedência, somente quando é um vendedor já conhecido no mercado, né? Que a gente sabe a procedência, sabe que é uma pessoa séria, que trabalha há anos e anos e anos com o Rosa do Deserto na linha certa, tá bom? É que a gente pode confiar, né? Porque você compra sementes e aí você não sabe direito qual é a procedência, né? Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é que elas vêm bem desidratadas, certo? Leandro, o que é isso, desidratada? Que existem as sementes in natura, que é aquela que você acabou de colher, tá? E existe as sementes que você botou para secar, embalou para depois vender, certo? Toda semente que você colhe que não vai plantar na mesma hora, você tem que botar para secar. Se você plantar na mesma hora, ótimo, você vai perceber que a germinação é bem rápida, certo? Agora, você colocando ela para secar, ela vai desidratar. Por que, Leandro, que precisa fazer isso? Porque ela desidratando, ela vai sair todo líquido. E aí não vai correr o risco de aparecer os fungos, as bactérias e o mofo, né? Que não deixa de ser fungo. O mofo vai mofar a semente. Se assim que eu colher, eu embalar e guardar, ela vai mofar, com certeza. Então eu preciso deixar ela secando num local seco, num local sombreado, mas que tenha luz, tá? E ela vai secar ali por uns 2 ou 3 dias. Depois que ela estiver bem sequinha, a gente vai embalar no papel alumínio, vai colocar num potinho de plástico, vai botar na geladeira. Dessa maneira, as sementes duram muito. Só que esse muito tem um limite. E a partir de 6 meses guardada, a taxa de germinação dela vai caindo, tá bom? E tem também o problema se você guardar, não secou direitinho e guardou em lugar errado,
ela vai acabar mofando e vai estragar a semente, tá certo? Pronto. As sementes importadas, por exemplo, eu tô com algumas aqui, né? Com essas, tenho mais aqui, tem um monte de semente aqui. Semente importada, ela passou muito tempo viajando, certo? No mínimo, ela passou um mês para chegar aqui no Brasil, para chegar até a sua casa. Depois disso, a gente não sabe quanto tempo que ficou lá, então elas precisam ser bem hidratadas. Por isso, quando a gente compra semente, a gente tem que colocar elas de molho, certo? Só por isso. Coloca de molho para ela reidratar. Ela vai absorver a água de novo, vai reidratar, tá bom? E aí você vai plantar novamente, tá bom? E você vai plantar novamente. Sementes, geralmente você coloca entre 2 a 4 horas de molho, tá? 2 a 4 horas de molho. Algumas sementes têm uma problemática de germinação, como é o caso das medusas, que é difícil germinação. Aí você coloca de 24 horas até 48 horas de molho, tá? Essas sementes aqui, que no final eu vou dizer que sementes são essas, tá? Essas aqui você coloca 12 horas de molho, tá? 12 horas de molho para ela hidratar bem. São sementes multipétalas. Pronto, leu do que é sementes multipétalas? É aquelas que é a partir de tripla, tripla, quádrupla, multipétalas, que tem muitas pétalas, tá? Então essas sementes aqui são especiais, elas podem sair amarelas, podem sair negras, né? São mix multipétalas. Só que elas não nascem simples, tá bom? É muito difícil ter simples aqui no meio. Pode nascer, Leo? Pode nascer um ou outro, mas é muito difícil. São sementes selecionadas, né, de um produtor conhecido de Taiwan. Tá bom? De Taiwan. E as pessoas que trabalham com sementes aí, que conhecem, sabem da procedência, né, de alguns produtores sérios de Taiwan, tá? Taiwan é o quê, Leandro? Taiwan é um país pequenininho perto da China, tá? E a Tailândia é outro, né? Logo no começo eu pensei que Taiwan e Tailândia fossem a mesma coisa. Mas não, não é, tá bom, pessoal? Taiwan é um lugar, Tailândia é outro. Inclusive até um pouco distante, tá? Então, essas sementes são de Taiwan, tá? Sementes selecionadíssimas. São sementes multipétalas, da qual eu vou até deixar a imagem dela aqui para vocês darem uma olhadinha nas sementes do que é que pode vir por aqui. Tá? Muita coisa boa. E vamos lá às mais dúvidas, né? Falamos sobre a questão da genética, falamos sobre a questão da hidratação. Agora, substrato. Pessoal, se plantar num substrato que não seja um substrato bom, as sementes não germinam, tá? Não germinam. Substrato, se você tiver condições e tiver onde comprar, compre o substrato para hortaliça industrializado, tá? Senão você vai fazer o substrato que eu faço. Vou deixar aqui o link, você clica lá e assiste. E muito cuidado com a areia e a terra que você vai colocar no substrato, que podem estar contaminadas e com isso vai mofar, vai entrar fungo nas suas sementes, tá? Explicado isso, agora vamos para o próximo passo. Então, lembre-se, só recapitulando, substrato, use o melhor substrato que puder, pessoal. Compre substrato Carolina, é muito bom, né? E tem tantos outros aí, tá certo? Esse substrato para germinação de hortaliças são bons para germinar as sementes, mas não deve-se colocar eles em plantas grandes, porque eles absorvem muito a umidade. Tá? Absorvem muita umidade. E a semente, ela precisa da umidade e do calor, mas a planta grande não. A planta grande ela não já não precisa. No caso, você com esse substrato pode misturar com areia grossa lavada e carvão triturado, que aí deixa mais drenante e não segura tanta umidade, tá bom? Então, esses substratos para hortaliça, para germinação de hortaliças, serve para
Germinar as sementes de rosas desertos são ótimos, tá bom? Compre industrializado o melhor que você puder, tá? Enfim, é um investimento, né, que você está fazendo. Pronto. Agora vamos falar sobre a rega, né? Leandro, posso plantar direto no sol? Pode. Pode, pessoal. Tá? Pode plantar e deixar no sol a planta lá germinando. Só que você tem que ter mais atenção. Você tem que estar lá aguando, borrifando água, para que aquela areia, aquele substrato não seque, porque às vezes seca tanto, você sai de manhã, só volta à noite, que é o meu caso. Eu não posso deixar no sol direto, tá? Primeiro, eu não tenho estufa, porque se chover, acaba saindo a semente dentro do substrato, tá? Se chover, ela sai do substrato. Segundo, se o sol for muito forte e ressecar aquele substrato todo, vai desidratar a semente novamente, ela vai morrer e não vai germinar, tá bom? Então é muito importante, se você for colocar no sol, que tenha uma estufazinha, uma coberta, né? Que ela receba ali o sol, mas não receba chuva. Segundo, você tem que estar lá sempre, umas 2 ou 3 vezes por dia, borrifando água, tá? Por isso que eu, aqui na minha casa, eu faço na estufazinha, coloco em cima da geladeira e passo uma semana, depois é que eu tiro, e depois é que eles ainda passam mais uma semana sem ir pro sol, depois é que vai pro sol, tá? Porque eu não tenho esse tempo de ficar o tempo todo indo lá aguar. Aí quando ela vai pro sol, eu já aguo só uma vez por dia, pronto, tá? Enfim. Não é a maneira mais correta. A maneira mais correta é ela ir direto pro sol e você tá lá o tempo todo cuidando, tá? É isso que eu quero deixar bem claro. Às vezes você diz, ah, Leandro, mas essa maneira não é mais correta. A mais correta é do sol. É melhor direto no substrato. Aí o outro diz, não, é melhor na estufa. Não importa. O importante é que a planta cresça e desenvolva bem, né? Dessa forma ela se desenvolve bem, tá bom? Falamos aqui sobre a questão da genética. Falamos aqui sobre a questão da mix, o que é mix, o que não é mix. Falamos aqui também sobre a questão do substrato. Falamos aqui sobre a questão da rega. O que é que falta falar agora? Pronto, só falar que estou vendendo essas sementes aqui, tá? São sementes de Taiwan, tá bom? São mix multipétalas, tá? Mix multipétalas. E estarei vendendo somente até acabar esse pacotinho, tá? Tenho somente esse pacotinho aqui, que são 500 sementes, certo? E vou estar vendendo elas por 5 sementes por R$ 20, tá? Um pacotinho de 5 sementes por R$ 20. Aí quem quiser vai entrar em contato com o meu WhatsApp, tá bom? E qualquer dúvida, eu estou pronto aí para atender vocês, tá? Pelo WhatsApp, mas peço paciência para que eu possa atender todos, porque são muitos, muitos pedidos, tá bom? De tanto de venda como de tira dúvida. Tenho o maior prazer do mundo, né, de tirar a dúvida de vocês, de atender a vocês, tá certo? Só que eu peço só um pouquinho de paciência para que quando você perguntar, espera um pouco que eu vou lhe atender. Não se preocupe, tá bom? Eu vou atender a todos. E então é isso. Agora estamos no nosso momento de agradecimento, né? Agradecer a Deus por tudo, né? Obrigado, meu Deus, por mais um dia de vida, por tudo que tem nos dado, pela minha casa, pelo meu trabalho, pela minha família, pelo meu pão de cada dia. Obrigado, Senhor. Obrigado também pelas dores, pelos obstáculos, pelas perdas. Tudo isso nos faz crescer, meu Pai. E a gente tem a plena certeza de que tudo está dentro da sua perfeição. Todas as dores, todas as perdas, todos os fracassos, todos os obstáculos, tudo está dentro dos teus planos, Senhor. E é nessa fé que a gente agradece do fundo do coração. Obrigado, meu Pai, por nossa vida. Então, pessoal,
Quero agradecer a vocês, do fundo do coração, que faz o canal Ludo Júnior Rosa do Deserto crescer a cada dia. Qualquer dúvida, coloca aqui nos comentários, tá bom? Coloca aqui nos comentários, entre em contato comigo aí para comprar suas sementinhas Mix Multipétalas Top. Essa aqui é top, tá? Não é aquelas que nascem tudo rosa, não, que vendem por aí. Essa aqui é Mix Multipétalas Top de Taiwan, tá? De um produtor bem conhecido, né? E que o pessoal do mundo aí das Rosas do Deserto conhece. Então fiquem todos com Deus, na Santa Paz. Esse é o canal Ludo Júnior Rosa do Deserto. Valeu!